Tudo começou quando essa pessoa acreditou em mim e me deu a oportunidade de conhecer a magia de ensinar. Eu sabia que ele teria um futuro brilhante. Dei meu primeiro passo e não imaginava que esse passo mudaria toda a minha história. Nos divertimos muito. Esse professor é muito louco. Alguns já estão realizando seus sonhos. Eu estou indo para a Austrália. E até ganhando medalhas. Valeu, Teacher Pedro. Muito obrigado por tudo. E nós cantamos. We are the champions. Venha com a gente construir essa história, fazer parte desse mundo tão gostoso, o mundo da língua inglesa. Vamos ensinar, vamos aprender, vamos estar juntos. Venha para iSpeak. Faça. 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 iSpeak. Seja muito bem-vindo à live do Teacher Pedro aqui na Speak. É isso mesmo. Chega domingo, chega às 7 horas, é um momento muito importante que nós temos o nosso encontro especial aqui no YouTube e também no Facebook, onde você vai ter a oportunidade de assistir uma live que fala sobre a língua inglesa, sobre como você aprendeu o inglês de uma forma totalmente diferente, com os nossos super convidados, falando a respeito de várias coisas, não é verdade? Pois é, eu já estava aqui contando os minutos, aguardando para poder entrar aqui ao vivo e falar com cada um de vocês. Sejam todos bem-vindos! Se você está aí no YouTube, não esquece de deixar um like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora mesmo. E se você está pelo Facebook, não esqueça de dar um like e também de comentar, tá ok? E aqui nós temos, eu já deixo logo de início, logo de entrada, aqui a informação, o nosso número de contato, que é o 98275-3052, o número de contato com a live. Então, se você tem alguma dúvida relacionada às coisas que nós estamos falando ultimamente aqui na live, é só você mandar uma mensagem nesse número, de preferência uma mensagem de voz, que eu vou executar aqui a sua dúvida, a sua mensagem na live, para que nós possamos responder. Hoje a live vai ser super especial. Além de a gente falar sobre a língua inglesa, que é sempre um prazer falar sobre isso, eu tenho um convidado muito importante, que é o Anderson Lima. Sim, essa pessoa é muito importante no meu convívio, né, na minha história como professor, né? E eu também tenho muito orgulho sobre essa pessoa. E hoje vocês vão ter a oportunidade de saber um pouquinho sobre a história do Anderson, saber de onde ele veio, até onde ele chegou e quais foram os passos para ele atingir essa vitória, essa conquista que ele tem desempenhado ultimamente, não só agora, mas desde quando ele aceitou o desafio de ser um aluno e para depois chegar em degraus muito mais altos. Então hoje a live vai ser espetacular, uma live que vai ficar na história. Então vai se preparando aí, porque se você tem uma dúvida, com certeza você vai ter alguma dúvida, algum questionamento, já vai preparando, já vai mandando aqui no WhatsApp, que nós iremos responder para você ao vivo. E outra coisa, galera, esse domingo é um domingo muito especial para a galera gamer. Sim, um grande abraço a todos os gamers que estão assistindo essa live agora, ou que também vão assistir no momento da gravação, assim que a live encerrar. Porque vocês são pessoas que estão interagindo com a gente a todo instante, está sempre ligada nesse nosso mundo virtual, né? E no mundo da língua inglesa também. E hoje, para nós, é um dia especial, porque hoje é o último domingo antes do lançamento do God of War. Eu sou fãzaço da franquia e várias outras pessoas são. Nós estamos muito ansiosos. Santa Mônica, muito obrigado por esse jogo que vem vindo aí, que vai ser um jogo épico. Já dá para saber, pelos trailers que vocês colocaram aí disponível no YouTube, em todas as redes sociais, nós estamos vendo que vai ser
um jogo incrível e a gente está aqui muito ansioso. Eu tenho comentado muito sobre esse jogo, ensinado inglês através do God of War e através de games. Então, estamos aí mega ansiosos. Na quinta-feira, de quinta para sexta, vai ser já o lançamento, né? Quando der dia 20 lá, o que vai acontecer? Muito obrigado! Acabamos de ter mais um novo inscrito no canal! Oh, legal! Obrigado, muito obrigado a você que acabou de se inscrever no canal. E nesse domingo, então, esse é o último domingo antes do lançamento do God of War. E falando de lançamento de God of War, pessoal, nós temos aí uma super promoção. Um grande abraço, se você estiver assistindo nesse momento agora ou até mesmo na gravação, para o Razor, que é o nosso parceiro aqui do canal. Tem o canal Razor Zone, que passa tudo sobre God of War e também tudo sobre o mundo dos games. Nós estamos juntos em uma super promoção, junto com a loja The Clan Games, a melhor loja para você comprar os seus jogos em mídia digital e também até mesmo conseguir outros tipos de produto, até mesmo uma forma de você assegurar o seu console. Sim, se o seu console tiver um problema, você pode fazer um plano com a The Clan Games e proteger o seu console, porque caso ele quebre, eles vão consertar para você, ou até mesmo dar um console de graça para você, caso o seu console não tenha conserto e você tenha um plano com a The Clan Games. É isso mesmo. Então, nós nos unimos e nós faremos uma super promoção. Para você que não está ligado, que eu tenho certeza que a grande maioria já sabe do que vai acontecer, no dia 19, às 23 horas, eu e o Razor, nós estaremos ao vivo no canal Razor Zone para fazer o sorteio de um God of War em mídia digital e da estátua do Kratos. É isso mesmo. E você pode ser o ganhador. Se você não sabe como participar dessa mega promoção, eu vou colocar o vídeo agora para você poder assistir e ficar por dentro do regulamento. Vamos lá! Um oferecimento The Clan Games, canal Razor Zone e canal I Speak Teacher Pedro. E aí, game maníaco, tudo bem? Está muito ansioso para o lançamento do novo God of War? Eu tenho uma super novidade para você! No dia 19/4, às 23 horas, a Caixa de Pandora será aberta! E você poderá ser o ganhador de dois super prêmios que separamos para você. A loja The Clan Games, mais os canais A Speak Teacher Pedro e Razor Zone, se uniram para trazer dois super prêmios para vocês. Uma estátua de quase 0,5 metro do nosso espartano, pesando aproximadamente 2 quilos, em um jogo em mídia digital do novo God of War. Para participar é muito fácil, basta você clicar nos dois links que estão na descrição deste vídeo e se inscrever no canal Razor Zone e também no canal I Speak Teacher Pedro. Depois disso, você deverá compartilhar o post que está também na descrição deste vídeo na fanpage do canal Razor Zone no Facebook e também na fanpage no Facebook da loja The Clan Games. Não esqueça de compartilhar e marcar 3 amigos. Então já marque na sua agenda. Dia 19/4, às 23 horas, estaremos ao vivo no canal Razor Zone para fazer esse super sorteio para você, a estátua do Kratos e um jogo God of War em mídia digital. Corra agora, espartano, e participe desta promoção! Pois é, então se você não está participando desse sorteio, não perde tempo, vá agora mesmo, faça a todos os procedimentos que você precisa para você poder participar. A estátua está aqui, ó, está aqui guardadinha, já está pronta, está semi-embalada. Eu vou até fazer um vídeo mostrando o dia que eu for fazer a postagem no correio para enviar para o ganhador, né? Então, na live a gente vai... Opa, mais um inscrito aí na live, muito obrigado, inscrito na live e no canal, né? Muito obrigado pela sua participação, muito obrigado. Então, eu vou fazer um vídeo mostrando, né, o momento que eu vou tirar essa estátua aqui de casa, o momento da postagem, depois eu vou colocar aqui no canal
depois eu vou até pedir para que a pessoa que foi ganhadora enviar um vídeo mostrando o momento que ela recebeu essa estátua. Vai ser muito legal e a gente tem várias surpresas que eu e o Razor nós estamos preparando para vocês, ok? Então, muito obrigado pela participação e corre lá. Você ainda tem tempo para participar dessa promoção. Aproveita e compartilha com seus amigos. Tenho certeza que muitas pessoas querem ter um God of War, mas nesse momento, de repente, está sem grana. Pois é, você pode ganhar um God of War em mídia digital da Declan Games. Ou a pessoa, de repente, já tem o jogo, né? Já fez a pré-compra, né? Você já fez ali a solicitação, a pré-venda, na verdade, uma pré-compra também. Na verdade, não é pré-compra, né? Porque compra a gente já comprou. É a pré-venda. A pessoa já fez a pré-venda e já vai receber o jogo no dia do dia 20, o dia da liberação do jogo. Mas às vezes a pessoa não tem a estátua, que é uma estátua maravilhosa. É o momento de participar dessa promoção e, de repente, ser o ganhador. É isso aí. E como vocês sabem, nós temos também outros canais de comunicação, como por exemplo o Facebook, como por exemplo também o Instagram. Então fique conectados nas nossas mídias digitais, né? Para que sociais, obviamente, para que nós possamos sempre estar em contato com vocês, principalmente pelo WhatsApp. Se você quer mandar sua pergunta, depois envie nesse número que está aparecendo aqui e a gente vai estar sempre conectado e você vai sempre poder participar dessas promoções que a gente coloca aí para vocês. Então, muito obrigado a você que está assistindo a live agora. Deixe um salve aqui na nossa live. Eu estou ao vivo, eu posso responder para você nesse exato momento aqui no chat. Muito obrigado pela sua participação, ok? Então, como eu estava falando para vocês, hoje a gente vai ter um convidado super especial que é o Anderson. E para a gente fazer esse aquecimento, para nós recebermos o nosso convidado especial, eu vou para um momento chamado Momento Curtição, onde eu quero que você já vai deixando o seu like, já vai compartilhando o vídeo, para que nós possamos receber aqui o nosso convidado especial. Deixa eu colocar o Momento Curtição aqui para vocês, galera. É isso aí, eu quero corações, eu quero positivo, eu quero compartilhamento. É isso mesmo, você que está aí do outro lado, vai dando seu like, vai dando seu coração. Se você está no YouTube, não esquece de compartilhar essa live para que o nosso canal tenha muito mais relevância. Então vamos lá, vamos compartilhar, vamos entrar nesse clima para receber o nosso super convidado que já me informou que ele está a postos para receber aqui a live e bater um papo com a gente. Pessoal, vamos lá, vamos dando os likes aí, vamos compartilhando, que nós estamos aqui com certeza esperando o nosso super convidado. É isso aí, gente. Vamos que vamos! Olha só, muito bem, legal, galera. É isso aí. Perfeito, muito bem. Eu tenho certeza que você já deixou o seu joinha aí, o seu like, tá fazendo o seu comentário e por favor, compartilhe. Então agora vai ser aquele momento importante, o momento onde eu vou dividir esse espaço com essa pessoa super importante que vai bater um papo com a gente a respeito de língua inglesa, vai dar todas as suas dicas, aproveita, faça a sua pergunta e vamos aprender muito mais com o nosso convidado de hoje. Então se prepara que eu vou chamar ele aqui no Skype e a gente vai começar essa super conversa, super bate-papo, que eu tenho certeza que vai ser inesquecível. Vamos lá, então vou chamar aqui o nosso super convidado. Vamos lá. Opa, opa, opa! Olha quem está aqui! O nosso super convidado, Anderson! Uma salva de palmas! Não acredito que chegou esse grande dia, o dia que eu vou ter o privilégio de falar com essa pessoa que eu adoro. O meu aluno querido, o meu amigo querido, que eu tanto tenho orgulho de comentar com os meus alunos, com os meus amigos, com os meus familiares, só tudo que eu consegui já aprender com você e os momentos foram muito bons. Então eu tenho um prazer imenso de estar recebendo você agora aqui na live. Seja muito bem-vindo, Anderson. Nina, eu que agradeço, é um prazer para mim. Você sabe também que você é uma pessoa muito especial na minha história, né? Nessa
ao longo dessa trajetória que vem sendo escrita, né, desse período, né, de transformação que eu venho passando, você é uma pessoa muito importante também, e eu faço questão de sempre ressaltar isso. Então, é um prazer enorme eu estar aqui hoje, viu? Fico muito honrado de estar aqui com você hoje, te ajudando também no seu canal, e espero que daqui para frente seja só sucesso. Com certeza, já é um sucesso desde o primeiro dia, como eu estava falando com a galera, desde o primeiro dia que você decidiu estudar um novo idioma, né? Que de repente eu tenho certeza que você não saberia onde você poderia chegar, não é verdade? E as coisas vão acontecendo naturalmente e as oportunidades vão aparecendo e a gente de repente se vê aí numa posição totalmente diferenciada de tudo aquilo que a gente planeja, né? Com certeza. Muito bom, Anderson. Cara, então vamos bater um papo hoje aqui. O negócio é língua inglesa e principalmente a gente vai contar essa sua trajetória de aluno a dono de escola, né? Sou muito feliz em saber toda essa trajetória, mas eu gostaria de saber passo a passo, detalhe por detalhe, como que foi essa sua jornada? Como que foi escolher estudar inglês? Como que foi esse processo? Conta pra gente. Claro, vamos lá. Bom, tudo começou, vamos colocar aí, vai, o ponto inicial, em 2010. 2010 foi onde eu já estava naquela fase de começar a procurar estágio, nunca tinha trabalhado, e aí através da indicação de dois amigos meus, que não sei se estão assistindo agora, mas vão ser lembrados, que é o Kaique e o Newton, eu acabei entrando numa escola de idiomas e aí seguimos, eles dois saíram depois de um período, e aí quando eles saíram, houve essa troca que você entrou, né, você entrou na minha vida, e aí começou mais ou menos aí essa parte de estudar o inglês. Então, nesse período em que eu estudava, eu consegui alguns empregos, meio que, vamos dizer assim, vai, alguns rápidos empregos. Né, um deles eu passei por uma situação um pouco delicada, onde eu passei por um período foi uma fase que me marcou muito negativamente, que eu trabalhei numa panificadora, e enfim. E junto a esse momento, para você ver como que as coisas são, você entrou, né, e aí você já tinha me oferecido, por que você não entra aqui para dar aula, você tenta fazer um estágio, começar com isso. E aí eu comecei a surgir, me interessar muito mais pelo idioma, e aí foi uma junção de tudo, né? Porque até aquele momento ali eu me via pressionado naquele trabalho, passando por uma fase muito difícil, gostando de estudar o idioma, sabendo que algum dia ali ele ia me abrir uma porta boa, e aí você me ofereceu essa vaga junto ao Mário, também vai ser lembrado. Eu lembro até hoje o dia que você me chamou na salinha para conversar, e eu fiquei muito animado, aquilo me estimulou muito, então eu empurrei com a barriga lá nesse trabalho que eu tava, até o momento em que eu saí, para você ver como que me marcou. Porque eu saí numa quarta-feira desse trabalho, no sábado eu fui pro curso, na outra terça-feira eu já tava trabalhando como professor, já tava estagiando, né? Então aquilo ali já foi digamos assim, uma mudança na minha vida, né? Você sair de um trabalho que você estava pressionado para você fazer uma coisa que você gosta. E aí realmente eu aproveitei essa chance, né? Eu tinha um bloqueio muito grande, né, para falar em público, não só para falar em público, mas que nem, por exemplo, uma situação dessa daqui, há alguns anos atrás, provavelmente eu ia estar amarelo, sem sangue na boca, né? E eu tinha uma dificuldade muito grande para falar em público. E eu via que eu precisava quebrar isso em mim. Então, eu fui estudando, fiz os cursos para ser professor, né? Hoje eu sou certificado também. E aquilo foi se aprimorando de um jeito, se aprimorando de um jeito, e hoje, até um momento, né, que eu falei, passei por nessa escola onde nós trabalhamos, a gente passou por um momento muito bom, né? Embora eu não tenha trabalhado na mesma unidade que você, trabalhei em São Bernardo e eu fui para São Caetano. E aí, quando eu entrei nessa unidade de São Caetano, aí foi uma junção de coisas, né? A gente trouxe alguns amigos, que nem o Mário, que foi um professor também, trabalhou comigo. Além de ser amigo, eu sou padrinho dele, então, para você ver que a gente já levou a amizade a um outro patamar, né? Aí entrou o Márcio, que é outro professor, tá? Para a galera que não conhece, que teve parecido, vamos colocar assim,
uma história parecida com a minha, né? Nesse ramo de sair de aluno para se tornar professor. Inclusive, a gente tem até uma live aqui falando com o Márcio, né? Da viagem então, que ele fez para o Canadá. Galera que não assistiu ainda, corre lá no canal, vai lá, dá uma olhadinha. É um mega do professor. Hoje está trabalhando comigo, para você ver, já a gente vai chegar nesse ponto aí. E aí aquilo ali se fortaleceu de uma maneira que a gente realmente trabalhou durante esse período por amor, né? Então, assim, era um ambiente muito legal, muito bom, até que algumas circunstâncias da vida foi levando, né? E aí o Márcio acabou saindo, fez um intercâmbio, acabou saindo, aí depois o Mário também acabou saindo, e aí aquilo ali foi se desmanchando, até que eu cheguei ao ponto que eu falei que também eu precisava disso, né? De uma nova experiência. O pessoal que está à minha volta sabe que o meu sonho mesmo é fazer um intercâmbio ou conhecer um outro país. E acabou que chegou nesse determinado período onde eu já estava trabalhando já como professor, já estava muito bem estruturado como professor, né? Eu já conseguia lidar com todos os públicos, até mesmo antes de eu chegar nesse ponto, vale ressaltar isso, né? Quando eu comecei a trabalhar nesse grupo, eu não tinha aquela experiência, como eu falei, eu tinha muito medo de falar em público, e acabou que assim que eu entrei na escola, eu estava me preparando, e aí saiu 3 professores de uma vez só. Foi assim, um atrás do outro, um saiu, e aí o que aconteceu? Sobrou para os novatos, sobrou para mim, sobrou para o Márcio também, sobrou para o Mário, enfim, e a gente se viu numa necessidade de se preparar o triplo, né? Então, eu acho que isso também fez muita diferença, né? Essa exposição ao real, que até então a gente não tinha pegado aluno ainda, né? E aí eu acabei pegando de cara, assim, uma turma para criança, depois uma turma de básico mesmo, né? Adulto, e ainda tinha pegado um VIP, que era um senhor de terceira idade. Então, assim, eu peguei, já no começo dessa minha carreira como professor, as 3 fases, né? O Kids, o adulto e o terceira idade, que a gente chama. Sim, hoje é considerado então, melhor idade, né? É, melhor idade, isso não é nem terceira idade, né? Olha, mas enfim. E aí, o que aconteceu? Eu tinha que me preparar de um certo jeito para cada aula. Então, a primeira vez que eu entrei numa turma de Kids, eu, inexperiente, 15 crianças na minha frente, assim, e eu sem saber o que fazer. Então, foi difícil a gente ter essa adaptação, esse choque, né? Então, a gente teve que se preparar, aprender a lidar com crianças, aprender a lidar com situações que só dando aulas para crianças a gente vai entender. E, ao mesmo tempo, com a melhor idade, ao mesmo tempo, com o básico. Então, aquilo ali fortaleceu muito. E aí, chegou a fase que a gente começou a realmente pegar o nome na rede, dentro da rede, né? O grupo onde a gente trabalhou. Eu acho que na época tinha 28 unidades, então a gente começou a ser bem visto, né, dentro dessas unidades. Tanto que vinha, eu cheguei, pelo menos comigo, chegou alguns casos de alguns professores virem de outras unidades para aprender como que a gente lidava com crianças, por que que a gente tinha um relacionamento tão bom com as crianças, não só com as crianças, mas na escola. Então, a escola, ela acertou muito em ter, assim, vou colocar assim, em ter apostado nessa juventude, né, apostado nessa fase. Ao meu ver, que não falo hoje, se a gente tivesse recebido um pouquinho mais de preparo, talvez teria sido ainda melhor. Mas eu acho que foi um ponto, um tiro muito certo que a escola deu, porque dentro de uma sala, ela conseguiu transformar 3 professores que realmente chegaram e apesar da inexperiência, resolveu o problema do pedagógico e ainda além de resolver, ainda se tornou espelho para muitas outras unidades, né? É lógico que a gente sempre falava que o nosso espelho vinha do professor Pedro, né? De todos os nossos teachers que a gente passou, a gente sempre teve essa, como que eu posso falar, esse reconhecimento, essa gratidão, certo? Então a gente também meio que tentava olhar assim para outros alunos, enxergar o potencial, mas infelizmente acabou que não dando tempo para isso. E aí volta naquele ponto que eu falei, né? Que chegou um ponto onde todo mundo precisou de encarar novas experiências. E aí eu acabei, foi se desmanchando um, outro. Não posso me lembrar, não posso me esquecer também do professor Silas, tá? Já ia esquecendo dele também, que foi outro que saiu do núcleo que a gente veio. E uma pessoa sensacional. Então, assim, fantástica, um grupo, né? Fantástico, uma pessoa que eu aprendi muito. Grande abraço pro Silas.
Pois é, então um abração aí para todo mundo. E aí que foi saindo todo mundo atrás das suas novas experiências e tudo ficou só eu e o Silas aí, acho que durante um ano, se eu não estou enganado. Até que eu vi que eu falei assim, não, agora eu comecei a fazer minha faculdade, né? Isso aí eu ainda como professor, comecei a fazer minha faculdade de processos gerenciais, então abriu muito meu mundo assim, né? Porque eu sempre tive vontade de ter o meu negócio, a minha empresa, independente do que fosse. Então, já num outro período eu vou falar disso, né? De que já tive vontade de ter assistência técnica e enfim, trouxe as coisas e acabei parando aqui. Mas que nem falando dessa parte aí onde todo mundo foi buscar o seu rumo, ficou só eu e Silas e eu também vi essa necessidade de começar a praticar a minha gestão, os meus modelos de gestão, o que eu acreditava que era certo. Então, foi até uma coisa que me marcou muito. E eu acho que eu acho que foi um ponto onde eu vi o quanto a equipe era reconhecida, né? Que quando eu falei que eu ia sair, a dona da rede, ela veio conversar comigo num papo bem, né, direto, assim, ela ofereceu até alguns outros cargos, mas no momento ali eu vi a necessidade de ir para um outro local e respirar novos ares. Então, o que me chamou a atenção nisso foi o fato da dona sair de Alphaville, né, de todas as redes e dar atenção para uma pessoa só. Então, eu acho que isso foi um dia onde eu vi o quanto, não só porque foi comigo, mas se fosse com qualquer outro professor, eu acho que ela faria o mesmo, porque o reconhecimento que a gente criou dentro dessa rede foi muito bom. E aí, feito isso, eu comecei a fazer algumas entrevistas. Então, nesse momento, eu já me via preparado para ir para um outro patamar, que era o quê? Na minha cabeça, eu queria arrumar um emprego onde eu pudesse realmente ter uma estrutura melhor, e testar realmente o meu inglês dentro do mercado de trabalho, né? Não que eu não já estivesse, mas numa empresa que não fosse de idiomas. E aí, o que que aconteceu? Comecei a fazer entrevista, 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 não passava, não passava, não passava, não passava, não passava. Eu fiz até que veio duas, que aí eu fiquei assim, nossa, acho que agora vai ser o pulo na minha carreira, né? Que foi a Google. Duas vezes consecutivas eu fiz uma entrevista na Google, criei uma certa expectativa, porém não passei. Logo depois, isso para vocês verem, hein, galera, o quanto que o inglês ele é importante, o É quanto verdade. portas que o inglês ele abre, né? Não desmerecendo quem não tenha, mas que nem eu falo, às vezes por você ter um inglês, você é chamado para outras. As portas que se abrem, elas são diferenciadas. Então, até aquele momento ali, eu já estava na faculdade, me via pronto para assumir uma equipe, para gestionar uma equipe, e aí eu parei, né? Esbarrei nessa, né? Não passei, não sei se foi pela idade, até hoje não me passaram o porquê que não passei. E aí foi onde eu decidi, poxa, eu vou pegar alguns alunos particulares para começar a complementar uma renda. E aí comecei com esses alunos, peguei de primeira, assim, eu peguei um aluno, e aí depois, acho que cheguei até um ponto onde eu fiquei com cinco alunos, seis alunos, e aí eu já vi que eu já comecei a enxergar esse lado de professor particular com outros olhos. Aí quando eu estava nesse período, pumba, outra, Netflix, fiz uma entrevista lá. Passei nas cinco fases, e aquela coisa toda, aquela euforia. Nas fases lá eles falando, ah, o seu treinamento vai ser em Nova York, você vai ganhar X e você vai ter essa oportunidade, não sei o quê. Então, até aquele determinado momento, eu via aquela empresa como brilhando, né? Não teve alternativa para mim, eu não tive como não criar expectativa dentro daquilo. E criei uma expectativa absurda, onde eu nunca tinha me visto daquela maneira, nunca tinha me deparado com uma situação daquela. E aí cheguei na quinta fase, muito feliz, só eu e outra pessoa. E de novo, por não sei qual motivo, acabei não passando, e aquilo para mim foi. Eu fui do céu ao inferno, sabe assim, foi difícil para me recuperar desse barco, Com porque eu certeza. realmente eu via que aquilo ali era a oportunidade da minha vida e acabou se escapando aquilo ali e eu entrei num ciclo de pensar realmente o que eu queria da minha vida, o que estava acontecendo comigo ali, por que que eu não passava. E aí foi onde tudo começou, que aí eu pensei assim, eu quero saber, eu vou mergulhar de cabeça nisso, eu vou arriscar e pronto.
Aí veio a ideia de criar umas aulas via Skype, né? Só, e comecei no primeiro ano, tive 2 alunos, foi muito ruim. No segundo eu tive 3, ó, uma evolução, 3 alunos. É, claro. É, e aí no terceiro ano, pum, emplacou. Aí foi que foi. Pessoal, a gente teve um probleminha aqui no Skype, caiu a nossa conexão via Skype, peraí, que eu vou conseguir aqui entrar. Só um minutinho, tivemos aqui, nosso Skype caiu. Deixa eu abrir o meu Skype novamente. Anderson, desculpa, nosso Skype caiu, pô! Imagina, isso aí é coisa... Pra quem não estuda inglês no Skype, sabe que isso aqui é uma coisa... Mas, que nem eu falei, caiu, voltou, já era, vamos que vamos, né? Então, só pra eu... No momento você falou, aí eu, no segundo ano eu emplaquei, foi exatamente aí. É, foi mais ou menos isso, é o que aconteceu. Nesse momento... Eu já estava meio que com o pé fora da escola onde eu trabalhava. E aquela insegurança, aquela incerteza. Como que é trabalhar sozinho? Como que é você comandar o seu negócio? E aí eu comecei a me... Como que eu posso dizer? Entrar num conflito. Começar a dar aquele receio. Poxa, mas não era o que eu queria. Eu queria gestionar. Eu vou gestionar a minha equipe agora. E aí nisso as coisas foram andando. E aí... eu acho que o melhor marketing que aconteceu comigo foi o boca a boca. Um aluno começou a indicar o outro, e aí chegava aluno, e tudo começou a fluir de uma maneira meio que, não vou dizer descontrolada, mas um pouco rápida para a situação em que eu estava. Então, aí eu vi a necessidade de sair desse local, e aí eu, pronto. Aí eu já estava com mais ou menos... no Skype eu já estava com uma quantidade boa de alunos e no presencial também. Aí o que, que aconteceu? Até então eu comecei, né? Falei assim, não, eu não vou fazer uma coisa desorganizada, vou entrar com um nome mesmo. E aí foi por isso que muita gente até hoje me pergunta, quem está assistindo essa live vai ter esse esclarecimento. Muita gente me pergunta hoje, que vê aqueles 3 logos, me pergunta o que, que é isso daqui, esse logo aqui, tá vendo? Sim. Foi a ideia que eu tive na época de pegar e falar assim, olha, eu não vou ser somente um professor particular, eu vou começar como professor particular e depois eu quero ter a minha escola. E aí, pumba, criei esse Andy Grove e fui divulgando para todo mundo várias coisas, até pensei em começar algo pelo YouTube também, mas eu não queria vincular a minha imagem à escola, porque acredito que aí na minha visão, né, naquele momento, ou eu atrapalharia as coisas, não conseguiria dar conta das coisas, e não sei até que ponto isso poderia me ajudar, e, enfim, acabei não vinculando meu nome à escola, né, que nem, por exemplo, fazer umas lives, essas coisas do tipo, então, até mesmo porque eu sou muito envergonhado com essas coisas, né? Ah, é nada. Então, eu sou meio envergonhado para isso. E aí, o que aconteceu? Comecei a trabalhar sozinho, e... as coisas foram fluindo, até o momento que eu cheguei e eu tive pensando comigo mesmo, não dá para manter um único logo, né, uma única função, que nem se eu quero ter uma escola, eu preciso ser padronizado. Então, foi aonde eu separei o inglês de Skype, que é o símbolo da nuvenzinha, né, aquilo ali é uma modalidade Sim. de Skype. E comecei e continuei só com o Skype. No Skype foi... pegando aluno ali, e quanto a isso, as redes sociais, elas acabaram meio que explodindo um pouquinho também, porque por conta da indicação, da nossa divulgação, a minha namorada, ela me ajudou muito, a Larissa, eu devo muitas coisas que a gente conquistou até agora, eu devo a ela, né, ela me ajudou nessa parte, falou assim, ó, vai lá dar suas aulas, que eu tomo conta da... você só produz lá o que precisa e eu vou divulgando e tudo. Então, graças a ela, hoje... a nossa página no Facebook, ela está com mais de 5 mil seguidores. O Instagram está com mais de 10 mil. 10 mil, não lembro agora. Olha, que legal. Então, assim, isso faz muito parte das pessoas que estão à minha volta também. Me ajudaram muito a chegar. Como eu falei, é uma trajetória curta. Tudo isso que eu estou contando para vocês
É uma coisa que aconteceu num período de três, quatro anos, vamos colocar assim. Até mesmo na faculdade, quando eu comentei isso com o professor, ele até se falou, nossa, mas bem cedo isso está começando a fluir na sua vida, né? Então, toma cuidado, então receber as orientações legais. Então, isso me ajudou bastante também. Então, aí foi padronizado. Então, essa padronização, ela aconteceu no ano passado, que aí foi onde eu vi a necessidade de parar com algumas aulas presenciais, focar no inglês via Skype. Quando nós nos estruturamos no Skype, aí este ano agora a gente abriu o presencial e, inclusive, semana retrasada, não lembro agora, a gente inaugurou as aulas presenciais junto com o Márcio, com o professor Márcio, e não tenho dúvidas que se o Mário estivesse por perto aqui, né, agora ele está em Minas, se o Silas estivesse por perto aqui, agora ele voltou para a Bahia, né, são pessoas que com certeza estariam comigo aqui, não tenho dúvida, né, então eu tenho as pessoas que eu quero trazer, inclusive você, viu, está na minha lista. Ah, é um prazer. Então, teacher, e aí o que aconteceu nisso tudo aí? Fez essa padronização e eu vi a necessidade, através de um desejo meu, que era o quê? Fazer um intercâmbio. E eu pensei nessa possibilidade, falei assim, meu, como que a gente pode solucionar esse problema? Muitas pessoas não têm a condição de fazer um intercâmbio. Foi aí onde, vale lembrar, né, o nome Andy Grove, ele foi trocado para AIG. Aí muitas pessoas me perguntam, o que que é AIG? Não sei, dentro da minha cabeça, coloquei, porque eu queria fazer meio que uma brincadeira, né, por exemplo, Andy Grove, eu queria colocar alguma coisa meio que lembrasse, né, aí até que tem algumas fotos antigas que tá AI-GI, né, uhum. AIG, aí as pessoas começaram a chamar de AIG, aí eu troquei para AIG e tá aí até hoje. Então aí ficou meio que esse grupo, né, de três modalidades, né, que é o inglês via Skype, o inglês presencial, e aí, como eu ia falando, através de um desejo meu, surgiu essa vontade de solucionar esse problema, que era o quê? Fazer esse intercâmbio. Como que eu poderia fazer intercâmbio e como que eu poderia solucionar o problema dos meus alunos para ter esse contato? Porque o que eu vejo hoje, não só para professor particular, para escolas de idioma, o aluno ele estuda duas vezes na semana e tchau e benção, o resto exatamente. É português. Né? E existe uma dificuldade do aluno ele manter o estudo do inglês, né? Então, através disso, eu criei uma outra modalidade, que é a IG Immersions, que são imersões, né? Não é algo novo, já existia, porém, da maneira com que eu quero fazer, ainda não existe. É uma coisa que a gente já tem em mente, esse ano já vamos fazer a primeira, que a gente quer fechar um espaço, isso aí pode ser uma chácara, pode ser um barzinho, pode ser qualquer outra coisa, isso daí vai se estender ao longo dos anos, e não precisa ser nossos alunos, tá? Pode ser aluno de outras escolas, sem problema nenhum. Oh, que legal, isso é interessantíssimo. Esses alunos, eles podem vir a esses espaços e aí a nossa escola vai preparar gincanas, palestras, aulas, para que o aluno mantenha 48 horas de inglês direto. Não é algo assim que eu fale, nossa, é um intercâmbio dentro do Brasil, mas é algo que, pelo menos, resolve esse problema. O aluno, ele vai ali e fala assim, olha, eu vou separar esse final de semana só para praticar o meu inglês, esse feriado só para praticar o meu inglês. Então, ele vem aqui com a gente, ele faz a lista, tem um preparatório, né, que o aluno precisa, de repente medicações, aquela coisa toda que ele prepara, aquele cuidado, e o aluno ele vai ser colocado nessa chácara, né, ou nesse espaço, o espaço dos barzinhos, eles não vão ser em 48 horas, mas das chácaras, a gente pretende fazer isso e estimular o aluno a falar o idioma 48 horas, direto ali, sem português. É lógico que isso demanda experimento, demanda treino, demanda moldar essa ideia, mas futuramente eu não tenho dúvidas de que isso vai ser um grande sucesso dentro do grupo, por atender, por resolver, pelo menos parcialmente, vamos colocar, vai, parcialmente, esse problema que a gente tem de não ter aonde praticar inglês. A gente vê muitos grupos se movimentando aí,
falando, olha, eu vou fazer, vamos fazer um grupo aí, vamos para a gente só praticar inglês, não sei o quê. Então, a gente quer ser reconhecido por uma escola onde a gente, alguém fala, pô, a gente precisa praticar o inglês. Junta 15 negros lá, traz para cá, a gente tem um preparatório com gincanas, com as brincadeiras e tudo, para a gente conseguir fazer com que esse povo realmente fale inglês e treine, né? Porque o que eu identifiquei ao longo desses anos é que o contato com a língua, ele é muito eficiente. Então, às vezes, você não precisa estudar o idioma, estudar gramática todos os dias. Mas só de você já ter o contato com a língua, você já tem um resultado muito bom. Então, foi nessa intenção aí que surgiu essa terceira modalidade da escola, que é a IE Immersions. E se tudo der certo, esse ano vai ser inaugurado realmente já com um evento pronto, né? O projeto está no papel. Já saiu algumas ideias novas aqui. E aí agora a gente vai colocar elas em prática. Espero que dê tudo certo esse ano. Vai dar certo, sim, com certeza. E falando no Silas, né, a gente estava falando aí do nosso Silas querido. Ele me mandou uma pergunta para nós aqui. Então eu vou preparar aqui. Você me fala se você vai ouvir a pergunta aqui do Silas. Deixa eu só preparar aqui para aparecer a foto do Silas aqui para gente. E aí eu vou reproduzir a pergunta para você. Deixa eu vir aqui. Perfeito. Vou reproduzir a pergunta dele, tá bom? Sim, sim, pode mandar. Vamos lá. Boa noite, Pedro. Boa noite, Anderson. Bom, minha pergunta, Anderson, é: o fato de você já ter sido professor, isso te ajuda hoje como dono de escola? Já que você viu os problemas, as lacunas que existem dentro da sala de aula, por exemplo, você ter sido professor, na prática você saber das dificuldades e aí tocar a empresa, a escola, no caso com mais fluidez. Então isso ajuda, o fato de ter sido professor antes, todos donos de escola também poderiam ser, até para facilitar a metodologia e etc. Obrigado, Anderson, e obrigado, Pedro. See you, guys. See you. Conseguiu ouvir? Eu ouvi perfeitamente. Ótimo. A voz inconfundível dele, né? Sim. Primeiramente, cara, primeiramente, assim, desculpa, Tietchan, se eu te cortei. É um prazer ouvir, né, ver que o pessoal tá perguntando, principalmente que você esteja aí assistindo essa live. Sabe que você também foi uma pessoa muito importante nessa história aí. Eu gosto, uma coisa que eu tenho é gratidão, agradecer por todos que me ajudaram, você foi uma pessoa que me ajudou muito também. Com relação à sua pergunta, o que que acontece? Isso me ajudou horrores, horrores, porque o que que acontece? Como eu falei, dentro da escola onde eu estava, eu conseguia enxergar, eu conseguia, naquela época, não sei se por uma questão de estudo, se por uma questão de feeling mesmo que a pessoa já tem, não sei explicar realmente o que é, eu já consegui enxergar algumas coisas que acabavam, pequenas atitudes que acabavam resultando ou de repente manchando a imagem da escola, queimando a imagem da escola e com isso, consequentemente, perdendo alunos. Então, resumindo isso que você me perguntou, se o fato de eu ter sido professor me ajuda nessa parte da gestão? Sim, ela me ajuda muito. Por quê? Porque quando você tem o feeling, você sabe que o seu bem maior, por exemplo, o bem maior de uma escola são os alunos. Então, eu tenho a ciência de que o professor é quem cuida deles. Então, se os meus professores, eles não estão motivados, se eles não estão felizes, se eles não estão em um bom ambiente, bom relacionamento, para tomar conta desses professores, esses professores, eles vão acabar, não que isso vá acontecer com todos, mas, de repente, às vezes ele se desmotiva, não dá uma aula boa, o aluno sente isso, e aí ele vira um futuro cancelamento. Ou, de repente, a questão da imagem da escola. Toma muito cuidado com a imagem que se cria da escola. Às vezes, que nem eu falo, eu comento muito isso com a minha namorada, que é o meu braço direito hoje. Às vezes, a gente poderia estar com muito mais alunos que a gente poderia ter hoje. Mas o problema é, se eu trazer uma quantidade muito grande de alunos agora, cujo eu não consigo atender, eu acabo queimando a imagem da escola. Sim, então, exatamente. As coisas acontecem num processo cujo a gente não muitos têm a possibilidade de chegar, aportar, investir e fazer a coisa acontecer mesmo rápido. Mas na nossa condição, vindo de onde eu vim,
Do zero, porque eu tenho essa brincadeira. Eu comecei do menos zero, agora que eu cheguei no zero. Agora que a gente vai começar a subir alguns degraus. Então, o que que acontece? Nisso, eu acho que a minha visão como professor, o cuidado que eu tenho com os professores que trabalham hoje aqui, por mais que nem, por exemplo, o Márcio é um colega meu, é um amigo meu, porém eu tenho muito cuidado com a visão dele para a escola, né, do professor em si. O professor tem que estar motivado. Então, e o que eu vejo na maioria das escolas é que eles empurram muito. Não, assim, é meio estranho você ouvir um dono de escola hoje falando de outras escolas, né? Vai parecer aquela coisa meio que clichê, né? Ah, tá falando isso só pra gente ir pra sul. Mas não é bem assim. O que eu vejo hoje, pela experiência que eu tive, é que muitas escolas querem empurrar aluno e tá nem aí. Se o aluno aprende ou não, eles não estão nem aí. E não funciona assim. Cada aluno tem o seu perfil de aprendizagem. Sim. Cabe à escola aplicar a metodologia correta para que ele aprenda. Exatamente. Então, o que que acontece? Você transformar essa informação em uma solução, fazer que tem, por exemplo, um grupo de 5 alunos, eles aprendam. Para que isso aconteça, no mesmo período, eu não posso colocar 5 alunos, 2 alunos que aprendem rápido e 2 alunos que aprendem devagar. 2 vão se destacar e 2 vão ficar para trás. Então, tem que ter um filtro antes para que esse aluno entre numa sala de aula, né, para que ele consiga realmente acompanhar. Tá aí o motivo de que às vezes você vê muita gente falando: ah, eu estudei 5 anos e não aprendi nada. Mas por quê? Porque às vezes a escola aplicou uma metodologia em você que você não estava apto a aprender. Isso, né? Mesmo. E de repente, às vezes, outros alunos: ah, faz lá que eu fiz em 3 anos, eu estava fluente. Mas por quê? Porque aquela metodologia se aplicou muito bem a ele, né? Então, essa visão como professor, eu acho que é algo que vem fazendo um diferencial mesmo, né? Eu me apego muito a uma, se eu não me engano, foi alguma frase, eu não sei se foi Einstein que falou isso, não sei quem falou, mas é muito bonita e se encaixa nisso de escolas, né? Que aquela, a frase ela é mais ou menos assim: se você convencer um peixe de que ele é estúpido porque ele não consegue subir numa árvore, ele vai se convencer de que ele é estúpido, que ele nunca vai conseguir subir numa árvore. Mas a melhor habilidade dele não é subir na árvore, é nadar. Então eu tenho que convencer ele de que ele é um bom nadador. Ele é um bom nadador, ele não é um bom escalador de árvores. E muitas vezes a gente pega alguns alunos que falam: ah, inglês não é para mim, inglês não é para mim aprender, eu não consigo, já fiz inglês, eu não aprendo inglês. Isso foi alguém que convenceu ele de que a melhor habilidade dele é subir em árvores. E às vezes a melhor habilidade dele está em nadar. Então, eu trago essa filosofia, eu trago essa frase para os meus alunos. Às vezes, tentar empurrar uma metodologia em você em que você não aprendeu. E aquilo fez com que você se convencesse de que você é um peixe tentando subir na árvore. Agora, se chegar alguém que mostra um diferencial e fala assim: olha, eu analisei você, eu estudei a sua maneira de aprender, e a melhor maneira de aprender é assim. E aí, a partir daquele momento, eu vou convencer ele de que ele é um bom nadador. Aí está o diferencial. Aí está a visão de professor e não gestor. Por isso que eu falo que algumas coisas, como professor, fizeram um grande diferencial nesse modelo. Cara, por isso que eu tenho um orgulho seu. Olha só que coisa bonita falando. Obrigado, obrigado. Então, isso eu acho que fez um diferencial muito grande, né? É tanto que nem, por exemplo, hoje eu vivo uma dificuldade que é separar o Anderson gestor do Anderson professor. Tem muita gente que vem por indicação, que aí é o que eu falo, o melhor marketing é o boca a boca, é a pessoa te indicar. E querem ter aula especificamente comigo, né? Hoje, no Inglês via Skype, por exemplo, uma coisa que, assim, né, eu me orgulho, eu acho isso muito bonito. Hoje, no Inglês via Skype, a gente atende alunos de todo o Brasil. Então, a gente tem alunos na Bahia, a gente tem alunos Espírito Santo, a gente tem alunos Ceará, Minas Gerais, ele tem uma concentração muito grande. E o pessoal de Minas me indica muito para ter aula com o Anderson. Fala: não, vai lá, não sei o quê, que é um professor excelente. Então, para você ver que quando existe um trabalho sério, né, para que você tome conta realmente, porque se o aluno ele procura você para ter aula de inglês, não é porque ele quer gastar o dinheiro dele, ele quer ter aulas, ele quer aprender. E tem que ter um objetivo final, ele tem que conseguir
alcançar o objetivo final dele, que é falar o idioma, se comunicar. Então, quando isso acontece, o aluno sai daqui feliz e acaba te indicando. Então, para você ver, eu, no caso, fui indicado em outros lugares, que nem eu posso dizer assim, poxa, como é que eu estou aqui em São Paulo, estou sendo indicado praticamente em todo o Brasil. Isso é legal. Agora, a visão, a nossa meta para 2018 é justamente trazer com que esse passo, essa filosofia Anderson de dar aula, ela se estenda para a escola. E aí as pessoas passem a ter aula na escola e passem a divulgar a escola, porque ela é boa. Então a gente escuta muito o aluno. Isso é muito trabalhoso, você escutar o aluno, fazer uma avaliação dele, escutar feedback negativo, aguentar, porque, como eu falo, não existe empresa perfeita. Você sempre vai ter o seu. Alguma coisinha ali para melhorar e você tem que estar preparado para escutar. Porque muita gente escuta um feedback negativo e já leva pro pessoal, já fala, ah, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Melhor coisa que existe na face da Terra. Escuta esse feedback, aguenta, melhore isso e depois esse aluno ele vai voltar e vai falar, poxa, muito obrigado, você resolveu esse problema e é por isso que vocês estão aonde estão hoje, vocês estão subindo por essa razão, porque a gente tem um trabalho sério. E a gente tem transparência naquilo que faz. Então, para resumir toda essa história que eu falei para você, para vocês, a pergunta do Silas, ela se encaixa nisso. O seu lado professor, ele ajudou nessa parte de você gestionar a escola? E como? Muito, muito mesmo. A gente vê outras escolas aí com vários gestores que nunca nem pisaram na sala de aula, não fazem questão nem de ouvir o que o professor tem para dizer e a escola acaba se decaindo, né? Acaba queimando essa imagem que ela, longos anos que alguém construiu. Então, isso é muito importante. Então, respondendo a sua pergunta, Silas, sim, me ajudou e muito. Nós temos mais uma pergunta aqui também. Deixa eu separar aqui para você, Anderson. Pode Deixa eu vir para a matar. próxima pergunta. Eu vou ler para você, tá? Essa pergunta é do John. Opa! Deixa eu Olha colocar aí, aqui professor. a De graça, como é que é? pergunta. De graça. Deixa eu vir aqui para ler para você que ele mandou em mensagem. Queria saber o que o Anderson trouxe de bom da escola que trabalhava, que alguma coisa você já até respondeu, né? E qual a diferença entre responder para alguém e ter o seu negócio próprio? Bela pergunta. Primeiramente, agradecer ao John. Foi uma pessoa, o pessoal entender também, o John foi uma pessoa que trabalhou com a gente, marcou uma época, não tenha dúvidas. Talvez se tivesse olhado um pouquinho com mais carinho para o que ele realmente queria, talvez hoje ele estaria num cargo bom e ajudando muito a escola onde ele trabalhou, mas hoje também está feliz, está resolvido. Então, é uma pessoa também que marcou muito uma época com a gente ali. Então, obrigado mesmo por estar assistindo hoje, viu? A sua pergunta do que eu trouxe bom, o que eu trouxe de bom das escolas que eu trabalhei para cá. A primeira coisa que eu trouxe de bom é o ambiente. Muitas vezes ele vai contar muito mais do que o que você ganha financeiramente. O financeiro ele é muito importante. Mas eu vou pegar uma época em que eu trabalhei lá. A gente não ganhava quase nada e tudo, mas a gente era muito feliz ali. Então, aquele ambiente, as amizades, as pessoas, isso é o que conta. O que eu estou trazendo de lá é que se você escolhe uma equipe que se encaixa, se você tem um olho clínico para você trazer uma equipe que realmente ela vai abraçar a ideia da escola, igual nós fazíamos, tá? Então, nós que eu incluo, vai. Desde lá do Johnny da secretaria, não sei se você lembra, vai da Larissa, que minha namorada trabalhou lá na secretaria, dele lá no pedagógico, lá de informática, eu, Márcio, Silas, Mário. Então, você olha para essa equipe, a primeira coisa que você vê na sua mente não é o quanto você ganhava, era, poxa, como era bom trabalhar ali naquela época. Então, as pessoas, elas são felizes pelo que marcam elas dentro do coração e não dentro do bolso. Então, isso foi uma coisa, eu acho que uma das melhores lições da minha vida que eu trouxe para cá e procuro adaptar isso hoje para minha escola. Então, graças a Deus, assim, as coisas, os professores que trabalham aqui, eles têm esse ambiente. Até o momento eu venho conseguindo produzir esse ambiente,
mas a gente também tem que ter olho clínico para saber quando isso está começando a se abalar por outros, por outras questões que envolvem, né? Que pode ser desde uma questão financeira, um problema pessoal. Então, às vezes, a gente tem que sentar, conversar, às vezes, ser aquele amigo que tem aquele psicólogo, ser um psicólogo mesmo na vida do professor ou de qualquer outro funcionário. Então, eu acho que a melhor coisa que eu trouxe desses lugares em que eu trabalhei foi ter essa visão de que nós gestionamos pessoas e não números. A diferença que eu tenho hoje, que eu vejo assim, de trabalhar sendo subordinado, né, de repente ser subordinado de alguém e você gestionar ali o seu próprio negócio, é que a cada etapa que você sobe, você precisa se readaptar. Então, muitas vezes você acaba pagando o preço da sua inexperiência. Não tem uma pessoa que chega e fala assim para você, olha, segue assim, assim, assado, que você vai dar certo, cara. Eu já passei por isso. E não, muitas vezes você tem que vivenciar aquele mar ali, aquele mar de monstros, você tem que lutar com aquilo. E muitas vezes você vai quebrar a sua cara, você vai ficar triste, você vai pensar em desistir, mas muitas vezes você vai ver que aquele tropeço ali serviu para que você fosse para frente. Então, você trabalhar hoje com um líder te orientando, muitas vezes aquele líder está anos na escola, já sabe como tudo funciona, ele vai te direcionando, fica tudo mais fácil, porém você não sai do lugar, né, na minha visão. Trabalhando sozinho, a cada dia você tem que se adaptar a uma nova situação, você tem que saber como lidar com a situação, você vai aprender na melhor escola em que eu acredito, que é a escola da vida, a experiência que você vai adquirindo ao longo disso. Hoje eu olho para o Anderson, que começou lá com dois alunos, três alunos, e eu vejo assim, cara, se eu pudesse voltar no futuro e falar assim, olha, larga tudo e faz desse jeito aqui, para mim seria, hoje talvez, né, as coisas estariam totalmente diferentes. Mas a maneira com que a gente tem que olhar para quando falando de uma maneira mais empreendedora, saindo do Anderson professor agora, é que você tem que arriscar, você não pode ter medo, você tem que saber que as pessoas te olham como espelho. Então, se você mente para quem você trabalha, se você mente para um funcionário, se você mente para alguém, eles vão tomar aquilo como espelho. Então, você tem que ser o espelho, você é um líder. E muitas vezes, que nem eu falo, o preço da inexperiência. Quando me chamaram pela primeira vez, quando eu me vi na necessidade de eu ter que fazer uma entrevista, de eu ter que conversar com o professor por algum motivo, e eu enxergar que aquele professor ele já me via como um líder, aquilo para mim caiu como uma responsabilidade. Eu tenho que aprender a lidar com aquilo. E nada melhor que o tempo, né? A primeira vez que eu tive o meu primeiro professor, as coisas foram meio que estranhas para mim. Hoje já é algo natural. Sem contar, que nem eu falo, né? Às vezes você tem que ser um faz-tudo. Igual como eu brinquei com o Pedro aqui agora. Eu tava pintando aqui o chão da escola. Sim. Então, você vai desde faxineiro, você vai desde professor, gestor, diretor, dono. De tudo, você tem que entender um pouco. Uma coisa que muitos poucos sabem, mas que nem, por exemplo, durante esse processo, eu tive que me especializar muito nas áreas gráficas, né? Mexer com Photoshop, mexer com Illustrator. Por quê? Porque as propagandas eu queria que dessem uma impressão real. Eu não queria que fosse feito de qualquer jeito. Então, eu tive que parar com a página, estudar, fazer 6 meses de propaganda para que em 2017, lá na metade de 2017, eu só programasse e viesse postando isso. Entendesse isso. Aí acabei estudando as mídias digitais, né? Fiz o curso, estudei Instagram, estudei Facebook, estudei YouTube, tudo isso para que eu pudesse melhorar. Então, aí que está. Eu precisei estudar outras áreas também. Você nunca vai estar limitado. Agora eu já vejo a necessidade de fazer, por exemplo, uma pós-graduação de repente, psicologia, psicologia organizacional. Vejo a necessidade de estudar um pouco de direito, né? Estudar várias outras coisas. Então, isso não foi eu quem escolhi.
foram as necessidades que foram sendo criadas, e aí a partir disso eu fui enxergando o que era necessário. Olha, a gente cresceu nesse tal ponto que a gente vai precisar ter uma administração boa dessas redes sociais, então vamos estudar isso daqui para saber como que é feito. E essa eu acredito que seja uma das grandes diferenças. Você levanta a hora que você quiser. Você trabalha a hora que você quiser. Só que se você não tiver responsabilidade, aquilo vai se tornar, aquilo vai se tornar o seu maior inimigo. Né? Porque você fala, eu sou dono, vou levantar 9, 10 horas. Poxa, que nem muita gente se impressiona, mas que nem, por exemplo, eu vou dormir 3:30, 4 e levanto 9 horas. Então, foram situações que eu fui obrigado a fazer, porque é aquela velha história que você chega na faculdade, né? Professor, mas eu trabalho e estudo. Quando que eu vou estudar para a prova? De noite faz o quê? Dorme. Então, não vai dormir mais, estuda para a prova, né? Eu já ouvi muito isso e acho que eu até peguei para mim, né? Pô, eu vou ter que abdicar disso. Hoje, que nem eu falo, hoje eu já tenho essa... Já é mais tranquilo para mim me adaptar a isso, né? Hoje eu já posso, de repente, falar assim, ó, vou trabalhar tanto mais, porque já tem outra pessoa responsável. E também aprender a dividir, que nem a Larissa hoje, ela tem uma parte fundamental na escola, ela trabalha na parte da secretaria. Não é porque eu sou o dono que eu vou chegar lá, não, eu não me envolvo na parte dela, não me envolvo. A minha parte eu tomo conta hoje do pedagógico, né, e lógico, da gestão geral. Então, para ela, eu vou dar algumas ações, algumas atividades para ela. Ela tem que cumprir aquilo ali. Chegou aquilo ali e falou, ó, não consegui por isso. Eu vou orientar ela para que da próxima ela consiga, mas jamais interferindo no espaço de trabalho dela. Ela que tem que evoluir naquilo agora. Então, eu acredito muito nisso, certo? Então, eu acho que essa sua pergunta, ela se encaixa certinho no que eu falei, das maiores diferenças de você trabalhar para alguém, trabalhar só, e o que eu trouxe de bom de outras escolas. Muito bom, cara, muito bom. Realmente eu tô adorando, tá sendo uma aula perfeita aqui, principalmente em saber que nós estamos falando assim de uma pessoa que inicialmente pensou em estudar inglês e teve oportunidades que foi crescendo, né? Veja só que todo o seu mindset, ele foi crescendo. Não foi uma coisa que, eu quero estudar uma linguagem, estudou lá inglês, tá bom, não deu certo, pronto, acabou. Se não deu alguma coisa de errado, saiu correndo. Não foi isso que aconteceu. E aqui nessas palavras que você foi expondo pra gente, você demonstrou que não só o Anderson como um aluno de inglês, como uma pessoa que faz a gestão de uma empresa, foi crescendo, foi mudando a mentalidade, não ficou parado em apenas um ponto. Acreditou, que eu acho que uma das coisas importantes para o aluno é acreditar em si mesmo, né? Desde aquele ponto que ele vai lá e começa, que ele tem que acreditar, que ele sabe que ele vai tropeçar, no início não vai ser fácil, alguns momentos a gente vai se decepcionar, como você contou aí na sua história, duas megas oportunidades para você trabalhar na Google e na Netflix, duas empresas assim, com certeza, né? As pessoas morrem de vontade, mas isso não fez com que você desistisse. Na verdade, foi o contrário, te fortaleceu e te trouxe a oportunidade de você chegar mais longe. Pois e interessante também de ver a sua visão pedagógica, né? A forma de realmente tratar as pessoas. Todas as pessoas são especiais e realmente cada um tem o seu tempo, cada um tem o seu jeito de aprender. É claro que se a pessoa ficar esperando apenas que você coloque o conhecimento nela, isso nunca vai acontecer. Tem que ser exposto para o aluno também. Uma coisa que eu gosto de falar, dificuldades vão ter, a gente entende que você trabalha, faz faculdade, mas não adianta querer esperar unicamente, exclusivamente da escola. Não adianta você chegar e sentar aqui e falar assim, me ensina, toma a pílula e sai falando, né? Não, isso vai demandar também de você um esforço para que você aprenda a língua inglesa, né? E aí vai naquilo que eu falei, a questão do espaço. Às vezes a gente estuda de segunda e terça e aí fica o resto sem estudar. Estudar, gente, não é pegar um livro e sair lá estudar, verbo, tudo isso. Às vezes você escutar uma música ali na terça-feira, aquele espaço que sobe, se você faz segunda e quarta, na terça, na quinta e na sexta, faz alguma coisinha, escuta uma música, vê uma série, alguma coisa. Isso é você ter contato com a língua e é você reduzir o espaço.
Por isso que você escuta muita gente falando: ah, se eu estudo aqui no inglês, se eu estudo inglês aqui no Brasil, é 4, 5, 6 anos. Se eu estudo lá fora nos Estados Unidos, é 6 meses. Eu já ouvi muita gente falando isso daqui. Tem o seu fundo de verdade, né? Não vou dizer que todo mundo que vai para lá vai ser 6 meses, pode variar um pouco, mais até, né? Mas tem o seu fundo de verdade, é mais rápido. Mas por que que é mais rápido? Porque você reduz o espaço que você tem de falar o idioma. Você fala o idioma ali todos os dias, todos os dias. Se você está com dor de barriga, dor de cabeça, você tem que falar inglês de qualquer jeito. Então, isso tem o seu fundo de verdade. O que não quer dizer que você não vai conseguir trazer isso aqui para o Brasil. Você consegue sim aprender inglês no Brasil, né? Eu particularmente, eu não gosto e não faço uso de propaganda milagrosa. Ah, vem aqui para a escola, você vai sair falando em 6 meses, que você vai falar assim. Não, eu não falo isso, justamente porque existe um processo muito grande até a gente chegar ao ponto de falar assim: olha, a gente tem mais ou menos a base de quando você vai estar falando. Então, por isso que você falou é muito importante. O aluno precisa entender também que ele vai ter que se doar um pouquinho. Com certeza, a gente precisa que ele acredite primeiro, né? Nós somos apenas uma ferramenta. O professor é uma ferramenta para que o aluno se descubra, se desdobre e chegue no resultado que ele quer. Mas nós precisamos estar ali de que maneira? É uma maneira que ele precise apenas de um apoio. A gente não pode ser a história. A história tem que ser o aluno, o professor, um apoio. O professor apenas uma ferramenta. Né? As conquistas, a gente faz conquistas com as ferramentas, mas quem vai ter a conquista é o aluno, né? Então eu acho que é interessante deixar isso marcado. É legal porque isso daí é uma marca do que você coloca na sua escola, é uma marca de você como professor, e eu acho que essa que é a grande diferença. E também como você falou, né? Não pensar em números. Nós não podemos pensar apenas em um número, mas é uma pessoa que tem sentimento, que está ali, é uma pessoa que tem vontade. A gente tem que saber que, dependendo da forma que você aborda o aluno, você pode marcar ele para o resto da vida, né? É uma pessoa que tem coisas que às vezes é simples para quem está explicando, mas é difícil para quem está ouvindo. Ou não significa que a forma que você está explicando, aquela forma que parece tão clara na sua mente, está sendo explicada tão claramente para aquele que ouve. Então a gente fala: nossa, mas eu expliquei 5, 6 vezes e a pessoa não entendeu, isso é um absurdo. Na verdade, não. Será que a sua explicação está sendo efetiva ou não? Não é? Porque muitas vezes a pessoa fala, a gente explica alguma coisa e a pessoa fala assim: ah, não entendi nada. Aí a gente pensa, né? Não é possível. Mas então, aí que tá, onde está o erro, né? E às vezes a explicação da gente não está sendo clara o suficiente. Ou, como você explicou, muito bem explicado, o quê? Que cada um tem a sua forma de aprender. Então não adianta, por exemplo, uma pessoa que ela é sinestésica, não adianta eu aplicar técnicas de pessoas visuais ou auditivas. Então a gente tem que saber realmente adaptar. Não pode deixar o aluno ali só no sossego, né? A gente tem que colocar desafios para ele, metas, mas a gente ter esse feeling sim, para sempre trazer um resultado e também trazer também essa, digamos assim, a responsabilidade também um pouco para o aluno. Anderson, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo, sim. Você tá me ouvindo? Voltou aqui, irmão. Aqui deu uma. Eu vi que deu uma variação aqui no YouTube, mas eu acho que tá tudo ok. No meio da nossa conversa, eu vi aqui uma transmissão. Às vezes tem um certo, uma oscilação aqui de sinal. Não sei o que acontece às vezes na live. Eu não sei o que é, mas realmente, eu percebi também. Pois é. Mas você está me ouvindo bem agora? Tô ouvindo tranquilamente. Perfeito, então estabilizou então. Então é bem isso, né? Agora aqui para mim tá parecendo ruim novamente. Não sei se você tá me ouvindo bem. Tô te ouvindo.
Legal. Então é bem isso que a gente estava falando, né? Eu acho que é essa mensagem que a gente pode deixar para o aluno ou para aquela pessoa que tem um desejo de ter uma empresa na parte empreendedora, o que é ensinar, o que é gerir e o que é montar estratégias, né? Porque às vezes nós temos sonhos, mas nós precisamos saber que para que o seu sonho continue, persevere, ele precisa estar alicerçado, não sei qual a palavra certa, mas ele tem que estar ali junto com o quê? Com as estratégias. Se não houver estratégia, o sonho é muito irreal e muito fácil de ser diluído. Então, fazendo dessa forma mesmo que você falou, tanto numa gestão de uma empresa ou até mesmo numa construção de um aprendizado, é muito difícil dar errado. Ah, com certeza, com certeza. Tudo que é bem estruturado, então, para você ver como que aí volta até naquela questão que eu acho que foi o Silas que perguntou, né? O quanto o seu lado professor te ajuda nesse seu lado gestor? Resumindo a pergunta assim. E aí, uma coisa que eu passo muito para os meus alunos, né? E agora a gente passa para os alunos da escola. Que o básico, o inglês básico de um aluno, ele tem que ser muito bem feito, ele não pode empurrar com a barriga, tem que ser, é a melhor fase que o aluno tem que ter. Porque aquilo ali vai se tornar um alicerce para ele, aquilo vai ser a base para que ele receba mais informações. E a mesma coisa acontece quando a gente vem para o lado gestor. A gente precisa ter uma estrutura boa para que a gente possa receber mais alunos. E aí volta naquilo que eu falei da Larissa, né? Uma coisa vai ligando a outra. Eu converso bastante com elas. A gente poderia até ter um número maior de alunos, mas a nossa estrutura ela quebraria, ela romperia e aí a gente não daria a gente até poderia até interromper o crescimento da escola e aí volta para vocês verem como que uma coisa está ligada à outra. A gente pode usar certos aprendizados que a gente tem uma determinada área e colocar nesse seu processo de gestão, nessa sua forma de trabalhar. Então é uma coisa que eu passo muito isso, até mesmo para quem de repente chega em mim e fala assim, poxa, Anderson, eu tenho muitos amigos também que às vezes falam, oh, não aguento mais trabalhar na empresa, não sei o quê, não sei o quê. Eu estou passando por essa fase, por aquilo, não sei o quê, e eu gosto muito de chegar, sentar e conversar, explicar, né? Olha, isso é uma fase, isso vai passar. Você tem que aprender a tirar o que é bom dessa fase. O que que você está aprendendo com isso? E tira disso para que, se você de repente cair numa situação dessa de novo, você sabe como lidar com isso. Você vai aprender. E isso, olha como uma coisa vai linkando na outra. Cai na pergunta do John. Poxa, como que é trabalhar por conta? É assim. Às vezes você tem que quebrar a cara algumas vezes para você aprender a não quebrar a cara. Então, É verdade. uma coisa vai linkando na outra. Então, eu acho que se tem. Às vezes eu falo, inclusive mesmo para professores: poxa, você quer abrir um negócio, quer dizer, qualquer coisa, saiba que o início é a fase mais difícil que tem. Mas por que que ela é a mais difícil que tem? Porque é a que você mais aprende. Então, por isso que ela vai ser difícil. Depois que você passar por essa fase, não se engana, não para por aí não. Você vai passar por. É como se fosse um jogo plataforma, sabe? Você chega no final, vai para a fase seguinte. E assim vai indo. É a mesma coisa. Só que a diferença é que nesse daqui, você é o seu guia, você tem que aprender por onde é o melhor. Às vezes você vai fazer uma escolha que não é melhor, só que depois essa escolha ela vai cair de novo no seu caminho, e aí você já vai saber que aquilo não foi bom para você e você vai por outro. Então é meio que um labirinto assim, sabe? Você vai meio que quebrando a cara, segue, vai, volta, se dá bem em algumas coisas, e eu acho que por aí vai. Muito bem, Anderson. Cara, foi ótimo esse nosso papo. Estou assim mais lisonjeado com as suas palavras. Realmente é lindo ver tudo isso, né? Em ver como você está hoje, muito bem articulado, explicando palavras assim que são pepitas de ouro que você falou aqui hoje para o pessoal. É interessante que você mostrou uma visão muito ampla, né? Não se resumiu apenas à parte de ensinar, à parte de empreender.
Então você demonstrou, está mostrando uma coisa que eu acho muito importante, que eu sempre falei, que a gente nunca pode desistir dos nossos sonhos. Né? Desde quando você começou lá a estudar, que eu falava, vai Anderson, você é muito bem, cara, você está arrebentando, que aí você se transformou naquela pessoa que já dominava bem o idioma, aí gerou o quê? Gerou novos desafios, e desses novos desafios, aí a gente tem esse resultado fantástico hoje, de uma pessoa que tem uma mentalidade muito boa mesmo, né? Que também continua mudando vida de outras pessoas, porque a intenção é essa. Nós somos ferramentas e a gente tem que ser ferramenta para nós mudarmos, né? Na verdade, quem muda são as próprias pessoas, mas a gente estimula, né? E a gente vai fazendo esse trabalho. Esse trabalho nunca pode acabar. É ajudar as pessoas a concluírem seus sonhos, atingirem seus sonhos. E saber que tudo que a gente tem vontade de verdade e que a gente se empenha de uma forma ou de outra vai ser concretizado. Ah, eu agradeço muito suas palavras. Eu acho que assim, como eu falei, quando você me convidou, na hora eu falei, com certeza, pode ser o dia que for, eu vou. Ah, eu acho que, como você falou, né, e como eu também até comentei antes, acho que a nossa vida, ela é... A gente cria marcas, a gente cria registro por coisas que são feitas por pessoas e não muitas vezes pelo dinheiro, né? Então, que nem eu falei, a ajuda que você me deu, eu sou muito grato por isso. Às vezes que eu pensei, desde que você chegou, foi lá e me ajudou. Então, isso é o que a gente leva, né? Que nem você falou, hoje o que eu quero para as minhas empresas, para minhas escolas, é isso. É que a gente marque vidas das pessoas. Que nem, por exemplo, a minha namorada, eu conheci... Lá, eu conheci na escola onde eu trabalhava, quiseram proibir isso. E, na minha visão, isso é um cúmulo. Você sabe por quê? Porque eu vou propagar a imagem dessa escola pro resto da minha vida. Eu vou falar, olha, eu conheci minha namorada lá. Então, foi assim que começou. Então, o que eu vejo história, é que, né? As pessoas têm que... nós temos que criar uma marca dentro dessas pessoas. E essas pessoas têm que propagar o nome, a marca da nossa, a marca da escola, a AIG, por exemplo, para o resto da vida dela, só que de uma maneira positiva e não negativa. Muito, né? Bem. Infelizmente, eu tenho esse, para você ver, eu tenho essa marca, ó, foi lá que eu conheci ela, mas tentaram proibir. Então, você vê que a gente vai levando essas marcas para o resto da nossa vida. Então, eu fico muito, muito agradecido mesmo por essa entrevista que você me convidou hoje. Fico muito feliz mesmo e espero que você também consiga o seu sucesso nesse seu canal, todo o sucesso do mundo, e que no que você precisar eu vou estar aqui para te ajudar também, viu? Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer a todos que assistiram a live, que teve essa aula fantástica aqui com a gente hoje. Foi espetacular. Estou realizando uma das vontades que eu tinha de trazer todas essas pessoas fantásticas que eu tive contato e tenho até hoje, para poder deixar um pouquinho das palavras aqui para vocês conhecerem e saber, sim, se você deseja fazer o seu curso de inglês, está aí, ó, a AIG é uma escola fantástica, que eu sei que essa pessoa é fantástica, que cuida de seus alunos, que vai cuidar de seus professores e vai cuidar muito do seu sonho. Então, muito obrigado, Anderson. Um forte abraço para você, para sua namorada, que você seja repleto de bênçãos. Muito obrigado por você fazer parte da minha história, da minha vida. Muito obrigado pelos momentos fantásticos que eu tive com você, que eu nunca mais vou esquecer, e você ser sempre grato. E a cada conquista que você tem, que eu vejo, eu fico aqui feliz do outro lado. E da mesma forma eu digo para você, pode sempre contar com seu amigo, seu professor, que eu tô aqui sempre junto com você. Poxa, obrigado mesmo pelas palavras, mas a honra, ela é minha. Desculpa só se eu não esqueci algum nome, alguma coisa, mas o que importa é que todos estão aqui com o meu coração, então vou levar sempre pro resto da vida. E muito obrigado mesmo, viu? Agradeço, Anderson. Eu então que é agradeço. Isso. Muito obrigado, querido. Até a próxima. Gente, e obrigado. Sucesso. Um beijão aí para quem acompanhou, viu? Um grande beijo. Bye, bye. É isso aí, pessoal. Vocês hoje tiveram aí a oportunidade
de falar aqui com o Anderson, de mandar as suas perguntas, né? De fazer todo esse processo. Então, gente, foi fantástico, uma live muito boa. Me desculpe aqui, eu vi que em alguns momentos da live nós tivemos algumas quedas. Eu não sei o que acontece nessa minha transmissão. Tem transmissão que às vezes fica perfeita, às vezes ela dá umas quedas aqui, mas eu peço perdão para vocês. Estamos tentando trabalhar e achar a solução disso. Mas foi muito gostoso, foi muito gratificante saber você do outro lado que está assistindo aí, pôde conhecer um pouquinho da história do Anderson, da escola do Anderson, a AIG, conhecer também a questão de como ser um aluno bem-sucedido, como ser bem-sucedido na língua inglesa e principalmente essa parte empreendedora que ele veio trazer para a gente hoje. Então, um forte abraço a você que está assistindo ou que vai assistir ainda na gravação. Fique ligado, domingo que vem não terá live porque eu vou estar só, ó, off, na verdade. Eu vou estar jogando só God of War porque eu estou muito ansioso, vocês sabem, né? Então fica um forte abraço para vocês, fique ligado que nessa semana a gente vai ter também novidades no canal e nos vemos na próxima, galera. Bye, bye. Vamos aqui para o final. Faça. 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 Faça.